amigos e amigas estamos de volta com o Pod de Costa desta vez para ouvir o depoimento de um jovem que está fazendo sucesso no mundo inteiro bem aqui de Timon 20 anos de idade e que já inscreveu o seu nome na literatura mundial eu estou falando do Gustavo Augusto Mariano de Oliveira, repito, 20 anos de idade, bem aqui de Timon. E aí, Mariano? Gustavo, né? Tudo bem? Tudo bem, feitosa. É um prazer estar aqui falando com você de poesia, falando aqui de, da literatura em si e que sirva de incentivo para outros jovens, jovens poetas, escritores. Que aí, de uma certa forma, não tem esse funcionamento. Nós estamos aqui com muita felicidade, trazendo notícias boas, que falar de educação, falar de literatura é sempre falar de coisas boas. Gustavo, eu gostaria de saber a sua história de vida. Você nasceu de qual família? Onde foi que você foi criado? Como é que você viveu até aqui, até os 20 anos? Tá, eu nasci no bairro Santo Antônio, na cidade de Timon, toda a vida, né? Foi, nasci me criei e hoje vivo atualmente na, na cidade de Timon e a minha vida sempre foi voltada para a educação, né? A minha mãe é uma professora da rede municipal de Timon, é, o meu pai é, é caminhoneiro, né? Então assim a minha família sempre teve esse olhar voltado para a educação, tanto para mim como para o meu para os meus outros irmãos. Então eu nascendo desse seio nasce também a vontade de estar como minha mãe. Uma professora de língua portuguesa. Né? Então, todo o meu ensino fundamental na escola foi de escola pública, todo o meu ensino médio também foi de escola pública, e eu acredito que isso, esse anseio da escola pública, me fez ter o olhar voltado é, com uma poesia de forma de transformação. Aí onde inicia a minha vida com a literatura. No Centro Educamais Jacira de Oliveira e Silva, onde lá eu tive total apoio dos professores. Eu sempre gostava de escrever poesias. E nesse dia, simplesmente num dia de quinta-feira, numa aula de literatura, eu escrevendo a poesia, eu amassei e joguei no cesto de lixo. E a professora resgatou aquele papel, leu e disse: Olha, isso está muito bom. Isso tem que ser lido, tem que ser divulgado para outros jovens. E a partir Você da... se lembra do que, do que escreveu? Eu lembro, muito, eu lembro muito pouco, mas eu só lembro do título da poesia, que, era, é que era? era Amor e Morte. Eu escrevia sobre isso, que era, eram duas coisas que as pessoas não estavam preparadas a se falar. Era do amor e da morte. Mas a, a, o, tito, a, o poema mesmo em si, eu não lembro. Porque foi algo assim que, de uma certa naturalidade, forma... Isso, naturalidade. Isso. E, e me marcou positivamente, mas também me marcou negativamente da forma de que eu nunca tinha falado em público. E me botaram assim pra falar em público essa poesia acabou me causando uma... Um, um impacto muito grande, mas isso foi necessário para eu estar onde estou hoje. E a partir daquele momento nascia em mim a poesia e nascia na poesia um novo eu. Eu sempre digo isso. Então, a partir daquele momento eu fui declamar no auditório da escola. Depois do auditório da escola eu fui iniciar é, é, em, em, em apresentações em outras escolas. Até que então eu fui fiz, recebi um convite para participar de um concurso em São Paulo pela editora Trevo. Para selecionar, eram mais de mil poetas com várias poesias, para ser selecionada somente. De todo o Brasil. De todo o Brasil, para ser selecionadas somente 200. E aí eu fui, fizeram o convite, eu me inscrevi com a poesia, que inclusive falava sobre professor. O que é que dizia? E Você se lembra? Eu digo, professor é a base da vida que precisamos exalar, né? Que também. Eu não lembro bem ao certo. Mas, uhum. enfim, era professor, eu amo. E tantas batalhas que os professores passavam, mas ele em si não era valorizado. Mas, enfim, o fato é que a minha poesia foi selecionada entre as 200, né? De 1.200 que, que restaram. E aí saiu num livro, numa coletânea. Só que esse livro eu não tive a oportunidade de adquirir, até mesmo porque tinha que ser feito o pagamento de um frete. E aí eu era muito ainda inexperiente. Então, para uhum. mim. Mas eu recebi ele de modo de PDF. Até então fui participar novamente desse festival no outro ano, tive o êxito também. Só que a minha vida de literatura só ganhou um destaque quando eu recebi o convite para participar de um festival na cidade de Rio Pomba, em Minas Gerais, pela Academia de Letras de Rio Pomba, que lá era um festival Maria Eunice de Oliveira, que selecionava as 40 melhores poesias do Brasil. E essa mesma poesia de professor, eu escrevi lá, e foi selecionada entre as 40 melhores do Brasil, no ano de 2020. Né? Então, aí saiu em um livro, que inclusive esse livro eu tenho ele, mas infelizmente não pude trazer, por questões mesmo de, de, de mobilidade, que não deu para pegar onde ele está. Mas, enfim, tem esse livro com as 40 melhores do Brasil, e está lá a nossa poesia. Praticamente, nós somos o único do Maranhão nesse livro pela Academia de, de Rio Pomba. E após essa, esse, esse festival, eu fui chamado para participar do Festival de Poesia de Lisboa, que é pela Elvetion Editoras, uma, uma editora suíça que tem uma sede aqui no Brasil, em São Paulo. E eu recebi esse convite através do João Ineco, que era o curador do festival. E através também da Janine Rosa, que era a diretora geral desse festival, em 2021, que ele aconteceu de forma virtual por causa da pandemia no tempo. Já em 2022, a gente fez de tudo para estar presente, mas não deu para estar presente. Aí em 2023, eu tive a graça de estar presente em Lisboa, representando o nosso estado do Maranhão, único maranhense e único jovem timonense presente no Festival de Poesia de Lisboa. De Lisboa e tive também a oportunidade de ser eleito poeta mais jovem a participar de todas as nove edições que o festival já teve. Então, desses três anos que participei do Festival de Poesia de Lisboa, eu tive a graça de saber, nesses últimos dias, que a minha poesia foi lançada em três livros, uma com Mia Couto, poeta moçambicano, uma com Adélia Prado, poeta brasileira, e outra com a falecida poeta Ana Luísa Amaral, que era uma poeta portuguesa. Então, eu apenas com 20 anos, até agora, graças a Deus, graças aos esforços que a literatura me dá, a gente já alcançou diversos prêmios, diversos festivais, e a gente está tendo incentivo, o mais difícil que seja, mas a gente está lutando aí para se destacar cada vez mais. É, esse colégio que você estudava, como é que era é o nome lá do colégio, no começo? Centro Educamais Jacira de Oliveira e Silva. Colégio, Colégio Público, muito Público conhecido, estadual. Como é que essa primeira poesia que você jogou lá no, no lixo, lá no sexto, e a professora pegou? Como é que você estava? Tá? Você estava tá assistindo aula de quê? Aí estava pensando em quê e resolveu escrever? Eu estava assistindo a aula de literatura com a professora Elza Helena. Hum. E é, já era de praxe eu sempre escrever. Só que era algo muito discreto. Eu escrevia, ninguém sabia, eu jogava fora e nesse dia inclusive ela falava de, de, de escolas literárias né hum. acho que era, acredito que era sobre o quinhentismo. e eu tava até desfocado da aula escrevendo a poesia mas era algo assim muito rápido quando vinha aquele pensamento eu já passava pelo papel e ela passando pelo meu lado ela viu que eu estava escrevendo ó, de início Aí ela deixou terminar de escrever. Quando ela viu que eu amassei aquela escritura e joguei fora, aí ela teve a curiosidade de saber o que, que é. Ela pegou, eu fiquei nervoso quando ela pegou, precisava ver que ela ia brigar, talvez, não sei. Ela leu e disse: Olha, isso é muito bom. Agora você vai declamar essa poesia para toda a sala. E aí, a partir daí, as pessoas aplaudiram e ela criou até mesmo uma sistemática na aula dela: que toda quinta-feira, que era aula de literatura, eu tinha que escrever um poema e declamar para a sala de aula. Certo. E, Gustavo, me diga uma coisa. E Quando foi exatamente... Você hoje tem 20 anos, mas quando, quando foi que despertou mesmo esse espírito de poeta em você? Eu acredito que é aos 16, quando eu quando eu entrei, 15, 16, quando eu entrei no Jaceiro, eu já entrei com esse olhar poético. Eu sempre gostei de, de escrever, sempre gostei de ler, mas eu acredito que não tinha uma certa forma, oportunidade, né? E também, de uma certa forma, não tinha uma estrutura. Até porque eu vindo, tô vindo de uma família muito humilde né? hum. e carente. Então, assim, eu não Quantos tinha. Quantos irmãos Tem irmãos? Eu, por parte de mãe e pai, só tenho um irmão, né? O outro irmão mais velho. Aí, por parte de pai, fora a parte, tem mais dois. Então, Sim. ao total, são quatro irmãos comigo, três sem mim. Você falou bem aí que, que despertou esse olhar poético aos 16 anos. O que é, na sua concepção, um olhar poético? O olhar poético para mim é de fato são as nossas emoções. Muitas vezes elas não são compreendidas. E essas emoções elas são como nuvens que passam. Quando você desperta esse olhar poético, você consegue entender cada pensamento seu. E esse pensamento e esse olhar poético é justamente ao colocar no papel. Você está sentindo algo ou você percebe algo sem o um olhar poético isso passa. Você não tem mais como rever, porque isso passou como uma nuvem, como um vento. E com o um olhar poético, ao você sentir, você transforma aquilo em letras, você transforma aquilo em palavras e transfere para o papel, tornando assim algo até imortal, né? como sempre dizem que a escritura é algo imortal. Aquele sentimento que você escreve ali é algo que vai ficar para toda a vida. O canto poético, o canto do poeta, é um canto de revolta, na sua concepção? É, depende muito, né? Há um olhar de revolta, de, de, de não querer daquilo, né? Não querer estar sempre dentro dos padrões, porque o poeta, a gente sabe que, que em todas as histórias, inclusive na, na própria MPB, né? O, o Gilberto Gil, Caetano Veloso, sempre foram muito repudiados, são poetas repudiados por falar a verdade. Então, eu acredito que o poeta... É Fala a verdade, mas também já tem aquela poesia que diz que o poeta é um mentiroso, né? Que ele mente até que sente a dor. Que o poeta ele, ele é, ele é o responsável por, por ilusar, usar a ilusão da nossa mente, né? E transformar aquilo em papel para que outras pessoas descubram aquilo que não é, muitas vezes, notado pelos olhares das pessoas, mas sim pelas escrituras do poeta. O poeta é, é assim, um, um, um ser isolado que que em determinado momento usa a poesia para se manifestar porque é tímido o canal que ele tem de manifestação é a poesia ele não tem outro canal de pode ser uma pessoa muito tímida sim e a maioria das vezes geralmente as pessoas perguntam assim é poeta é depressivo poeta é ansioso e sim é, é, é são casos isolados mas o, poeta, o fato é que o poeta, de fato, ele utiliza a poesia para exalar uma, uma revolta, para exalar um sentimento, para exalar uma emoção. E muitas vezes ele não consegue dizer isso para ninguém, ou então é, não consegue repassar essa emoção para ninguém. Por isso, é, ele repassa para a poesia. Por isso, muitas das vezes, a maioria dos poetas tem assim um, um livro, tem um caderno que ele não quer que ninguém veja, porque ali está alguma coisa escrita que de fato possa doer nele que ninguém consiga sentir essa dor. Você tem esse caderno? Tenho, não tenho um caderno, mas eu tenho folhas que de fato eu escrevi sentimentos que eu nunca talvez contei para ninguém. E não pretende contar, não? não? Não, não pretendo. Vai ficar com, vai ficar guardado lá depois do, quando eu morrer podem ver. É? Nem a namorada, futura esposa? Não, né? também ainda não. Só, não. É algo mesmo ainda bem confidencial que acho que nem, nem minha mãe ainda não viu. Bem íntimo, <laughs> é. Sim, sim. Mas eu acredito que isso é mal de poeta. É? É mal de poeta. O que é que, o que, é que vem lá de dentro que. que para chegar a esse ponto de não querer que ninguém veja? Eu acredito porque o poeta em si, isso todos os poetas e escritores podem confirmar por mim. O poeta, ele não consegue enxergar o quanto ele escreve tão bem. Então, muitas vezes... Eles não repassam por achar que são coisas banais, são coisas inúteis, que muitas vezes servem de inspiração para outras pessoas. Inclusive, um ano atrás eu escrevi algo que para mim era inútil. Mas quando eu li, eu estava de cabeça abaixo lendo para uma plateia. Quando eu levantei a cabeça, várias pessoas chorando. Então eu vi o quanto aquilo passou para as outras pessoas, mas para mim não. Foi algo assim que para mim foi algo assim tranquilo. Mas aí a gente consegue entender. Então eu acredito que é algo tão profundo que a gente talvez não consiga entender a profundidade da nossa escrita. É, muito interessante isso aí. É, Gustavo, eu queria saber também o seguinte: quando você começou a despertar esse sentimento de, pela poesia, essa aptidão essa pela poesia, é, de lá para cá, como é que foi? Como é que você começou a ser tratado pelo seu meio? Como é que as pessoas começaram ali a enxergar? É, desde o início da minha vida literária, eu perdi meu nome de Gustavo e acharam meu nome de poeta. Só poeta. Ah, é o poeta. Essa é uma primeira parte. É, Mas a primeira, primeira, mudança, primeira mudança, que que ocorreu. mudança ocorreu. <laughs> Sim, já teve aí um pseudônimo. né? É. Então, após isso, as pessoas me encaixaram mais no meio literário da cidade, até mesmo na escola. E aí eu tive diversos contatos que, de uma certa forma, impulsionaram a minha ida a diversas escolas para tratar como forma de incentivos, para dizer para o jovem que a poesia sim transforma a vida, que a educação transforma vidas Quem diria que um jovem com educação... Quando eu disse que ia para Lisboa em 2022, a maioria das pessoas que falaram era só assim. Tu acha que com a educação, com a poesia, tu vai para fora do país? Hum, vai nada, rapaz. Então tipo assim, foi querendo ou não, um, um desafio para mim, mas eu não desisti. Eu disse, eu vou e eu vou mostrar para as pessoas que a educação transforma vidas, né? Então quando eu fui para Lisboa, é, muitas pessoas puderam ver que de fato a educação podia transformar vidas. Então a poesia de lá para cá só tem me dado a certeza que de, de que de fato o melhor caminho para se trilhar hoje em dia e sempre, sempre será é a educação. Você tem algum livro publicado? Não, livro publicado, meu autoral, não. Eu tenho ele online, né? Por meio de e-books. Mas ainda não tive a oportunidade de lançar nenhum livro, até mesmo por falta de recursos, mas a gente tem fé que o mais breve possível a gente tem livro lançado. Agora minha poesia ela é inclusa em diversos livros nacionais. E mundiais, né? Como assim? Como essa inclusão? É uma certa um tipo de coletânea que ele faz um abrimento de, de chamada para diversos poetas e faz uma seleção de melhores, como eu já havia dito. São mil pessoas que se inscrevem, aí só seleciona 200. Ou lá, como na, na, lá em Rio Pomba, que foi feito 700 pessoas, só selecionaram 40. E essas 40 são feitas uma coletânea, uma antologia de poetas e poesias e é lançado mundialmente em livrarias. É, mundiais e, e nacionais. Por exemplo, a minha poesia hoje ela está sendo vendida lá na, na livraria da Travessa em Lisboa na Europa. Então, assim, são três poesias minhas em três livros que está sendo vendida hoje na livraria da Travessa em Lisboa na Europa. E você tem notícias de como é que está sendo a, a procura em massa? É, após o término do, do festival, foram, foram escritos mais de mil é poetas e foram selecionados 171 do mundo todo, incluindo Brasil, Estados Unidos, po é, Portugal em si, é, todas as cidades ali oh, os países que falam a lusofonia né portuguesa. então assim a procura está imensa, inclusive poetas que estavam adquirindo aí em torno de 100 unidades por pessoa para divulgar na sua cidade, no seu país e aonde, é, a poesia pode chegar Você recebe alguma coisa por isso? Não A gente recebe divulgação, mas por isso não A gente recebe uh, divulgação dentro do festival Mas pela divulgação em si do livro, não eu creio, eu, eu creio que nenhum poeta que está inscrito não recebe por isso Como é que você está vivendo hoje? Estou vivendo tranquilo, né? Sei, em termos financeiros Financeiro, ainda tem ainda aí uma, uma, um pouco ainda de, de fragilidade, mas a gente espera é, melhoras. Eu faço também Universidade no Estadual do Piauí, Letras Português, né, que inclusive aí está enfrentando a tá diversidade em qual período? Eu estou no quarto período. Falta quarto o quê para de... terminar? Falta mais quatro períodos. Mais quatro, é. é. A gente não terminou ainda também por causa da greve que teve, teve umas greves, e aí está uma, uma, uma desavença por questão de mudança de polo. Aí ninguém sabe o destino que será tomado, já falaram até de aulas remotas. Então a gente está aí nesse navio, no meio desse mar. Quer dizer que a UESP está paralisada as atividades? É, tava de... Primeiro ela enfrentou uma greve, né? De, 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 greve dos professores. E aí depois ela entrou em recesso. De, até então, sem notícias. E você ainda não foi assim procurado para trabalhar em algum... A gente já Na área recebe... da educação, Sim. de alguma coisa? A... a gente tem um contato bastante especial com a prefeita de, de Timon e ela já havia nos procurado para participar de projetos literários, projetos de incentivos dentro das escolas, né, das escolas municipais, para que esses jovens já tenham é, dentro deles o olhar da literatura, o olhar dos livros. E esse projeto está sendo discutido com o secretário de Educação Municipal, com a prefeita também com os secretários de competência né, da área, e nós estamos articulando para que esse projeto ele, ele venha a acontecer e eu estar à frente desse projeto nas escolas. Sim, mas efetivamente, financeiramente, vai ter alguma remuneração, sim, sim, alguma sim. coisa? Sim, vai ter uma remuneração. Você vai exercer algum cargo, tem alguma promessa? Sim, sim. A, na Secretaria mesmo de Educação, né, de uma certa sim. forma, Tá o cargo e trabalhando diretamente na Prefeitura. Certo, e tocando a vida. Isso. Sim. E aí você me falava aqui nos bastidores, antes da gente começar a gravar, que teve a ajuda de algumas pessoas, né? Incentivado, foi incentivado por algumas pessoas. Como é que foi isso e quem foram essa, essas pessoas? Sim. Quando eu fui viajar em 2023, eu primeiramente eu fui na Câmara dos Vereadores a gente tentar entender como que funcionava, como que eu tinha que que vê uma possibilidade de eu viajar para fora do país até então que é uma viagem muito cara né a gente sabe que é uma viagem é, que que custou muito caro e aí eu tive o apoio do diretor do jacira do colégio professor de que até então a gente marcou uma reunião para debater e ele levou essa pauta para o governo do estado para secretar para ex-secretário de educação do Maranhão Felipe Camarão Felipe Camarão isso foi exonerado e, isso e ele levou essa pauta para Felipe Camarão, que imediatamente já deu uma solução de que iria arcar com a viagem. né? Mas essa, essa, essa decisão foi tomada porque eu estava indo representar o Jacira também, até porque eu tinha saído de lá. E pela escola a gente tinha, que, a gente tinha esse dever de ir até a Secretaria de Estado de Educação para que eles pudessem nos dar pelo menos a passagem. Ou, ou dividir, né? A secretaria dava passagem e a gente via com a prefeitura a questão da hospedagem. Mas o fato é que o secretário de, de Felipe Camarão ele arcou com tudo, né? É o, o pela hospedagem e pelas passagens, por meio também do apoio do deputado Rafael, que também sou muito grato a ele por isso. E nessa época, nessa época, isso, hum. 2023. E a prefeitura também com o seu lado. A, nos ajudou financeiramente com, com questão de alimentação, com questão de transporte, porque a gente sabe que, que fora do país, principalmente na Europa, o euro é muito caro. Então assim, por alimentação por dia, eu gastava em torno de 80 reais por refeição. Né? Então era duas refeições por dia, era em torno aí de 160 por dia. Então era algo que a, o, o Estado ia dar a alimentação, ia dar, na verdade o Estado ia dar as passagens e a hospedagem. Mas aí ia faltar alimentação na cidade, ia faltar alimentação no estado, e de uma certa forma a prefeitura nos ajudou com isso, inclusive até mesmo com a inscrição do, dos festivais, todos os festivais que eu me inscrevi, foi a prefeitura que realizou. Quanto tempo você passou na Europa? Passei sete dias na Europa. Qual foi, quais os pontos lá principais que você recorda assim, as suas atividades lá? É, primeiramente, uma atenção muito grande, porque era a minha primeira vez viajando para fora. E sozinho, que eu fui sozinho. Você né? foi só? Sozinho. E aí pegou eu, o voo daqui, foi para São Paulo e Campinas. De São Paulo. Eu fui de Teresina para Campinas e de Campinas para Lisboa direto. Para Lisboa direto. direto. Quantas Isso. horas de voo, recorda? Foram direto com sete horas. Sete horas. Eu, mas aí como teve as escalas, foi em torno de 16 horas, porque só de, é. de escala eu passei oito horas em São Paulo para pegar o outro voo. Então foi em torno de 16 horas assim, é. de, direto, né? Então, o primeiro momento foi tensão. Para mim, foi, era algo muito novo, eu estava distante. Não tinha ninguém assim para estar conversando lá pessoalmente, só mesmo através das redes sociais. E aí, quando eu cheguei, que eu descansei, que eu fui entender cada caso, foi aliviando, foi aliviando. E aí eu fui conhecer também o ambiente que eu estava. Né? O bairro que eu estava lá era o bairro Alto, chamado já próximo mesmo da Torre de Belém, do, do, do padrão dos descobrimentos. Era uma, uma área muito requisitada. né, Então eu fui descobrindo esses lugares, caminhando mesmo através do mapa. Fui vendo o que que estava ao meu redor, onde eu teria que ir durante o festival, porque era um itinerário. Um dia estava num lugar, outro dia estava em outro. A gente foi para a Biblioteca de Alcântara, Varia da Travessa, Pagão do Descobrimento, é, diversos lugares. E aí a gente foi construindo amizades com outros poetas de outros lugares. Tive o apreço de conhecer. Poeta de Miami, que ficou praticamente no mesmo hotel que a gente. É, poetas da, da, da Alemanha, que inclusive estava lá. Então foi para mim, foi algo muito bom conhecer aquela cultura. Ver que a gente vive no mesmo, no mesmo planeta, mas que é algo tão diferente. Desde a culinária, desde a cultura, segurança, tudo. Mobilidade e, e a temperatura também. É, tava tava frio tava tava frio, tava um sol quente mas o tempo frio tempo frio a região que você ficou lá é, você fez muitos contatos assim por exemplo a, a integração entre os, entre o, o, os poetas que você disse que era é, muito diferente alguma diferença marcante na, na poesia deles do sim a maior diferença que a gente pôde notar eu mostrando meus trabalhos para os outros poetas é que os poetas no mundo afora não costumam trabalhar poesia rimada né aqui no Brasil já tem esse costume de escrever rimando né hum. numa forma de cantiga para eles isso é totalmente brega isso para hum. eles isso é uma coisa que interessante isso aí então assim a, um das, das dos meus eu tenho um costume muito grande de que eu não decoro nenhuma poesia minha. Não tenho nenhuma poesia na minha cabeça para dizer. Eu tenho que estar tá lendo, porque é, são muitos pensamentos, mas que um dia a gente aprende, aí dá certo. Então lá eu tinha que estar tá mostrando, e eles disseram que. Ele falava assim: isso é uma música que tu tá cantando, não é poema. Aí eu digo, não, mas é porque a gente tem esse costume. Até porque aqui tem a literatura de cordel, que a literatura de cordel hum, é rimato, Isso. E eu costumo também escrever cordel, né? Mas meu foco mesmo é poesia. E para eles lá, poesia. É tem o mesmo conceito que a gente, mas são coisas aleatórias. Tem um poeta lá que foi o campeão do, do, do festival. Ele ganhou o prêmio com somente três palavras. Era tempo, amor e prazer. A poesia dele era isso. E ele foi o campeão do, do festival. Tempo, amor e prazer. Sim. O que que diz aí? Porque que que o, eu dizer? o o título do, do, do festival é a vida. a vida é mais tempo alegre do que triste uma frase de Adélia Prado. E aí tinha que, tinha que escrever o poema de acordo com, com esse tempo, com esse tema: "A vida é mais tempo, alegre do que triste". Então ele ressaltava em três palavras qual era a felicidade dele né? Ele ressaltava algo que muita gente desdenhou. Eu mesmo escrevi que, que o meu quarto era branco, mas que quando eu pintei de azul, em mim renascia o céu todos os dias, em mim um, o mar vinha e me banhava, né? é, Iemanjá jogava seus cabelos. Então eu escrevi uma estética toda e ele não, ele foi foi muito direto. Tempo, amor e prazer. O que de fato é a felicidade dele? Né? Tempo, amor e prazer. Os poetas com, que, com os quais você teve contato, eles se inspiram em quê? A maioria dos poetas, inclusive, isso foi uma pergunta questionada por todos lá, pela diretoria, qual era a nossa maior inspiração? E todos eles, eu acredito que de, de 100%, 90% responderam a mesma: que é, é natureza. Muitos deles são natureza. Não é a natureza, a mata, essas coisas, não. A natureza, sim. O que, que seria essa natureza? Primeiramente, os seus instintos, né, os seus desejos. Sejam hum. eles de pensamentos, sejam eles carnais, porque o, o, em Lisboa também tem muito isso da poesia erótica, né? Eles têm muito isso. Então assim, é a natureza, o, qual o seu instinto, qual o instinto do outro, qual a sua necessidade, qual a necessidade do outro. O que é que a poesia de fato ela pode mudar? Agora para mim a minha inspiração é o cotidiano, é a minha vida, é como o outro de uma certa forma pode contribuir na minha vida e como eu posso contribuir na vida do outro. É uma poesia mais pra... padronizada, né, no meu caso. Eu gosto daquela poesia que de fato a pessoa, ah, eu não sabia disso, eu tô conseguindo entender por causa dessa poesia, né? muitas vezes são coisas óbvias, mas que são coisas que de fato vai transformar a vida de alguém. Gustavo, e o... você falava também que Recebeu em Timon o um incentivo do ex-prefeito Chico Leitor. Como é que foi isso aí? Sim, o Chico Leitor desde sempre ele era muito amigo da minha família, né? Da minha mãe, que também é servidora municipal. E o Chico, quando eu era de menor ainda, o Chico já falava comigo já a bora botar esse livro pra frente ou algo do tipo. Vamos aí escrever, vamos incentivar, vamos caçar um projeto que, de uma certa forma, é, vá valorizar. Antes mesmo de ser de menor, o Chico, uma questão individual, ele já me ajudava com o um valor todo mês. Ele me, me mandava, né? Quando não mandava, mandava deixar. Então, assim, ele mesmo próprio, ele dizia: Não, eu vou te dar, por meu meu valor próprio, eu vou lhe dar um valor de mil reais por mês. Então, eu recebia já essa ajuda para custear um livro que eu queria comprar, ou, ou comprar materiais para escrever, ou até mesmo uhum. para locomoção. Né, porque às vezes precisava dar palestra em escola lá, saía do centro, lá para Parque Alvorada, aí tinha hum. que gastar com transporte. né Então, o Chico, ele sempre foi esse amigo, sempre me ajudou, e sempre a gente teve esse contato, a gente sempre entrou em contato, ele toda a vida, quando eu precisava, ele tava ali rente, e até mesmo nos dias atuais. E aí, você nunca pensou em entrar para a política, não? Hum, já pensei, já pensei, e, e sinto muito, assim, é, a preço de outras pessoas para entrar, né? Mas aí é tem algo tem sido incentivado. Sim, isso. Mas aí é algo para se amadurecer, algo para pensar, para que de fato a gente possa trazer políticas públicas de fato para as pessoas. Né? Quem tem incentivado mais para você? Eu acredito que vem vem primeiramente de mim, né? Esse anseio de realmente estar. E quando eu comento para as outras pessoas, seja família, seja amigos, eles sempre dizem: ó, oh, se tu entrar, dá certo. Se tu entrar, tem um apoio. Tu sabe se portar, tu sabe falar, tu gosta de política, porque realmente eu gosto de política, né? Eu gosto de estar ali envolvido. Então, eu acredito que o apoio tá sendo de todas as pessoas que, de fato, quando eu falo, eu digo assim: Ó, oh, vamos candidatar vereador nas próximas eleições. Pessoal, ó, oh, mas se tu entrar, eu vou te apoiar. Você já tem idade para disputar? Sonho em ser prefeito um dia de Timon? Não, acho que isso não vem à minha cabeça. Mas se quer ser vereador. É, entrar para vereador. É, pode ser, é uma, é uma caminhada, né? É. Como é que tá o relacionamento seu hoje com a família, com os amigos? Como é que é o seu dia a dia, a sua vida? É, o meu dia a dia sempre é, é bastante ativo. Eu sempre sou uma pessoa que sou bastante, assim, entusiasmado em tudo, né? Eu não não tenho... É difícil as pessoas me verem triste, né, de uma certa forma. Por mais que todo mundo tenha problemas, dificuldades, a gente tem que estar tá sempre com um sorriso no rosto. Então, apesar a... de ser poeta, apesar né? de ser poeta, <laughs> isso é verdade. Então, a minha vida ela é bastante ativa, tanto para os amigos, tanto para a família. Sou dedicado também muito ao meu eu, a sempre valorizar a minha pessoa antes mesmo de, de tudo, né? Então, assim, eu acredito que é um laço. Eu, eu considero um laço positivo. A minha relação com minha família. Hoje é, sou bastante apegado com, com minha avó, por parte de pai. Por mais que meu pai. É, a minha mãe não seja mais junto com meu pai, mas a minha avó, por parte paterna, sempre é muito presente. E a minha mãe também e todos os outros. Ah, então seus pais são separados? Sim, há muito tempo já. Isso teve alguma influência na. Nos, nos seus versos? Nessa... Não, porque meu pai e minha mãe separaram, mas foi uma questão pessoal deles, né? A, graças a Deus, a minha mãe nunca deixou faltar nada pra gente. Toda a vida foi ativa. E meu pai, apesar de ter separado da minha mãe, ele também sempre foi presente. Ele não teve, assim, um, um distanciamento ou de abandono é, meu e do meu irmão. E ele mora onde? Ele mora hoje em dia no Júlio Almeida, no ele mora em Timon também. Em Timon também. Timon. Isso. Né? Nunca em outro bairro. saiu do Não, não. Só mesmo nas viagens, quando ele vai querer caminhoneiro, já tem outra família. Ele constituiu outra família. Isso, outra família né? que nela já tem dois filhos. E a sua mãe não? Não, a minha mãe não. A minha mãe constituiu outra família, casou, mas o marido dela no tempo faleceu. Ele, Foi, era, né? ele trabalhava no Samu. E ela trabalhou onde hoje, qual é hoje né? ela trabalha? É hoje ela não trabalha na área de professora nela hum. se ausentou e está trabalhando hoje na secretaria de planejamento em Timon muito certo é, Gustavo você falava que <coughs> quando viajou o secretário Felipe Camarão né, o então secretário né, Felipe Camarão arcou com a com todas as despesas ele cumpriu tudo isso sim, sim. como é que foi isso cumpriu ele passagens Mas, sim eu eu como já estava tentando dois anos tentando viajar a gente tem aquele desânimo, eu digo não, não vou me preparar muito, não vou criar muita expectativa, que vai é que não dá certo. Mas a minha viagem era em setembro, quando foi em março, ele mandou as passagens, né? mandou, eu já tinha um passaporte, já tinha um passaporte, mas é, ele mandou em março as passagens e a hospedagem eu reservei e tinha que pagar com um mês antes. Aí a gente conversou, ele realmente mandou também o dinheiro das, da hospedagem e foi tudo cumprido dentro dos acordos. Foi. Né? Qual foi a impressão que você teve dele? Sempre foi um amigo, o Felipe Camarão, amigo mesmo assim íntimo. No meu primeiro concurso, ele mandou uma carta para mim num, num, num quadro, é, enfatizando que o governo do estado estava ali para apoio e em nome de toda a população. Inclusive eu tenho essa carta ainda assinada por ele, assinada pelo govern então governador Flávio Dino, né? E essa carta ele mandou via correios. No meu, primeiro, no meu primeiro concurso, que foi o de São Paulo. E aí ele mandou, eu recebi, recebi pela URI, e eu mandei outro vídeo também agradecendo. Ele fez um vídeo agradecendo, botou no no, no site do governo, do Maranhão, e foi uma grande repercussão. Gustavo, algum projeto assim, além da poesia, algum sonho, além da poesia que você alimenta? Além da... da poesia, da política, alguma coisa, algum sentimento, assim, alguma realização, alguma coisa. Eu acredito que o meu sonho hoje será o lançamento do meu livro, né? Até então ainda não está nada agendado, mas que é um sonho que ainda em mim permanece. E aí, outros projetos são projetos assim avulsos na minha mente, de uma certa forma. Eu tenho um projeto literário que é um projeto gigantesco, que eu não sei como iniciar de uma certa forma. Mas é algo que depende de recursos públicos, né? Que é uma, Eu peguei numa inspiração em São Paulo quando eu, quando eu fui para Lisboa, que lá estava tendo esse projeto, que é uma biblioteca itinerante, né? é um ônibus equipado com livros, é equipado com uma biblioteca que vai às zonas é, que a educação não consegue chegar, às vezes nesses bairros afastados, na zona rural, né? esses jovens, essas pessoas que não têm acesso a uma biblioteca, não têm acesso a um livro online. Para que esse ônibus, que é essa biblioteca itinerante, chegasse até essas pessoas com empréstimos de livros, é, com sarau dentro desses ônibus, teatros dentro desses ônibus. Ou seja, é uma coisa mesmo assim, itinerante, que de fato iria levar a cultura e cidadania a todas as pessoas. E esse projeto do seu livro, em que fase está? Como é que está? O projeto do meu livro ele já está. Já foi até na boneca, chamada boneca, né? É. Já tá todo equipado, já foi revisado pela professora de português, que inclusive ganhei essa revisão, tudo que foi possível, ela fez. É a questão da estrutura do livro, tamanho, tudo no ponto, só no ponto da impressão. E o que é que tá faltando? Faltando recursos. Não aparece ninguém, para. Pois é, mas aí nós vamos lutar até o fim para que dê certo. Já lutei dois anos para viajar, agora eu lutar, nem que ser três pra lançar o livro. Como é o nome do livro? O livro é um sonho de poesia e o poeta sonhador. Mas está escrito, né? Tá porque escrito. você disse que não gosta, não, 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 não se lembra dos poemas que escreve. Está tudo tá... escrito. São, são mais de... São 215 poesias nesse livro. É um livro gigante. Que até falaram assim, ó, a poesia tem que ser livro curto. Digo, não, mas as minhas poesias não são tão longas. Então dá para as pessoas lerem. E as pessoas vão, vão gostar porque é, são poesias que... São atemporais, a todo tempo faz sentido na vida das pessoas. Você não lembra de nenhum aí, não? Pra... Tem, é, é o que eu costumo recitar que é do amor, né? Que diz que o amor é a base da vida, que precisamos. Ah, agora eu esqueci. Né? <laughs> Tenta aí outra vez. O amor né? é a essência da vida. Não, não lembro. Não dá dar pra lembrar. É interessante, não. né? Você é, é, mas, que é, é mas que é o amor é a essência da vida. Eu lembro que é o amor é a essência da vida. Aí depois ele disse que o amor é um perfume que devemos nos passar e quem já tem esses cheiros que possamos cheirar é algo nesse tipo. O que que a revisora disse do livro? A, a, a professora revisora é a professora Elza Helena, que inclusive hum. o livro eu foi dedico... a professora que pegou lá o... isso. E, inclusive nesse livro na dedicatória, eu dedico claro a minha família, né, os amigos, mas especialmente eu dedico a ela porque eu acredito que tudo é dom. Eu sei que tudo é dom e é de fato, é, é algo nosso. Mas se ela não tivesse feito aquele ato naquele momento, talvez ainda, é. ia, ainda seria algo discreto. Então, é. ela, de uma certa forma, tirou esse medo né de mim e me botou no mundo da literatura. Então, nada mais justo dela fazer essa revisão e dela ser um, uma dessas homenageadas desse Homenageada. livro. Ela é dá da, da aula no mesmo ela local? Hoje, não, ela dá aula hoje em Matões. Ela foi transferida para lá, para Matões. Ah, é, porque o colégio dela era estadual? Estadual, isso. O Jacira, é que era estadual, colégio estadual. E por que, que ela foi transferida? Ela, não sei, é porque ela era ela, contratada. Era né? aqui mesmo? Não, coisa assim? é porque ela era contratada. né? Hum. Então, não sei se foi fim de contrato, mas de uma certa forma ela foi bater lá em Matões. A aula de literatura? De literatura e gramática, ela era professora. É. Então você confiou a ela a revisão do seu livro? Sim. Sim, ela foi bastante efetiva em todos os pedidos foi bastante sincera como sempre foi quem conheceu quem foi aluno dela tem essa capacidade de dizer que ela era uma pessoa muito rígida quando tinha que ser mas também é uma pessoa especial também quando tinha que ser e os seus colegas de aula de, de, do tempo desde quando você manifestou essa queda essa aptidão para poesia como é que eles lhe enxergam como é o seu relacionamento com ele é, Os sempre, seus contemporâneos. Sim, eu sempre tive bastante amigos que me impulsionaram né, na área da literatura. E também tive amigos que botavam para baixo. Né? Também? Também, que de uma certa forma, inclusive tinha, tinha, tinha amigos que de uma certa forma queriam ganhar nome até dentro, em cima do meu nome. Né? Porque no Jacira, assim que eu fui participar desse festival, dos concursos. Tudo era eu que fazia, seja a abertura de um, de um projeto, seja a abertura de, um, de uma de uma escolaridade de, de a consciência negra. Tudo era com poesia, tudo era com minha fala e criar um projeto de poesia na escola que eu escrevia os poemas e, e imprimia e divulgava na escola para as pessoas ter aquela hum. motivação. Então tinha muitos jovens, não sei se era por questão de inveja, não sei que queria tipo acabar com a minha imagem de que ah, mas isso aí ele só faz isso aí mesmo por fazer, ele não, não tem esse dom, não sabe, entendeu de uma certa forma. Mas isso, graças a Deus, eu nunca dei, nunca dei visão para as coisas negativas, que eu acredito que elas não me levariam para frente. Mas ao contrário, muitos amigos que a maioria sempre a ave Maria, quando chegar na escola, que o poeta, tem um amigo poeta aqui da sala. Quando eu viajei também, diversos amigos aí relembrando o que a gente passou na escola, como eu lidava na escola, que às vezes, muitas vezes tinha um intervalo de uma hora e meia para o almoço, eu almoçava e já voltava a passar para escrever. Eu pensava, rapaz, que passa logo, passa oito horas na escola, nove horas na escola, que era tempo integral a escola. Uhum. E aí, tu na hora que tu tem uma hora e meia de almoço, tu vai escrever. Muitas das vezes eu fazia isso. Então são, eu, eu tenho um bom contato, ainda tenho diversos amigos que ainda têm um contato até hoje. E que a gente nunca teve assim nenhum tipo de desavença, né? Cada um sempre soube o seu lugar. Você gosta de história? Gosto de história, sim. Eu, porque eu gosto de pesquisar muito. Agora, hum. a matéria de história, não. Eu, não. Mas eu gosto da história. Quando eu, eu, eu conheço algo, eu gosto de conhecer mais a fundo o porquê disso, o que, que levou a isso, quem fez isso. Eu sou muito assim, indagador, até mesmo para argumentar, né? Quando eu vou falar alguma coisa para saber argumentar. Você tem algum ídolo? O, todos os ídolos da literatura, para mim, são especiais. Como o Vinícius de Moraes. Eu gosto muito das poesias de Vinícius de Moraes. Um grande poeta. Isso. E o contemporâneo do, do, Mara, do né, Meu contemporâneo, Gonçalves Dias. Que eu já fiz muitas parcerias na Academia de Letras. É, com jovens de lá, da Academia de Letras. Visitando escolas em Caxias. E a gente vê muito Gonçalves Dias. Mas contemporâneo mesmo... Que eu acredito que é, são dois. É a Adélia Prado, que eu admiro demais a Adélia Prado. E o Braulio Bessa, que é um poeta também contemporâneo das poesias rimadas, né? Do, que ele é mais voltado para de Cordel, mas de uma certa forma uma grande inspiração. Coelho Neto, né? Coelho Neto também. Só que não, ainda não li ainda nada sobre ele. Não sei se de, de, Talvez tenha lido, mais ainda não. Ah, aquilo ali é de Coelho Neto, né? como de Gonçalves gente Lê de Gonçalves Dias e sabe que é de Gonçalves Dias. Né? De Coelho Neto, talvez tenha lido mais de fato E a literatura? Você tem algum livro que você tenha, especialmente, que tenha lido e tenha marcado você? Alguma coisa? Sim, muitos livros. Inclusive, um, um que, eu, que me marcou bastante, que eu li já faz muito tempo, mas que eu senti uma dificuldade para ler, e eu li ele quatro vezes. Ele hum. não é um livro nacional. Ele é de um de um, de um escritor Ezra Ponte, né? É o hum. ABC da literatura. Hum. Que esse livro ele tem uma, uma turma de alunos poetas e ele tem ele dá aula para esses alunos de poesia. Eles ensinam como escrever a métrica, a, a, a simbologia das palavras. Ele explica onde deve entrar o poeta, onde não. E já brasileiro que eu li também, mais é, eu também senti uma dificuldade na leitura. É o Cortiço. O Cortiço. Isso. Interessante. Nada de Erico Veríssimo, tá? Não, não. Eu, eu gosto Jorge de Amado. Jorge Amado, Jorge Amado também já li. Já leu o Jorge Amado? Eu acredito que sim. Tem, tem um livro dele que é. Tocar é Grande? Não, não é esse não. Hum. Ele tem uma obra bem extensa. Sim, diversos né? livros. Gustavo Augusto Mariano de Oliveira. Júnior. Júnior. Timonense, um, um projeto de, de intelectual, sem dúvida nenhuma. É, foi uma satisfação muito grande ouvir o seu depoimento aqui. Nós desejamos para você todo o sucesso, que você consiga lançar o seu livro o mais rápido possível e que esse podcast sirva também. Para despertar o interesse pela poesia para outros jovens como você. Que hoje, nós, infelizmente, temos uma, uma juventude um pouco alheia a esse processo intelectual. E eu tenho certeza que o seu depoimento aqui vai servir para contribuir com a reversão desse quadro. Eu estou muito satisfeito e acredito que todos os nossos Telespectadores vão ficar com o seu depoimento aqui, pelo exemplo que você está dando não só ao Maranhão, não só ao Piauí, mas ao Brasil e ao mundo, né? já que você está conseguindo chegar lá. Sim, com certeza, e para mim é uma oportunidade imensa estar aqui, não falando só para uma população curta, né? mas para toda a população, porque para terem a visão, para terem a educação como realmente forma de transformação. Não só como forma de, de um estudo passageiro, ah, você tem que fazer o um ensino fundamental, o um ensino médio, uma graduação, pronto, acabou. Não. Ter a educação como forma de transformação, Exatamente. de que ela pode transformar vidas. Né? E eu acredito que é, a gente, de 100 pessoas aí se duas, mudar com as nossas palavras, a gente já fez uma missão enorme. Porque a educação, hoje em dia, apesar da, da, da pouca valorização. Eu acredito que tem muita gente ainda que está investindo nela como meio de transformação. Sem dúvida nenhuma. E você aciona o sininho lá, né? Para acompanhar o nosso podcast. Fique com Deus e até a próxima.